Huh? Gorge. Wow! Wow!
Thank you.
Wow! Oh! Oh my! Wow! Oh my!
Time to line up, everybody. We're gonna make a video. Who's first? Click the animal you'd like to see at the beginning of your video. Hot dog! Now choose the rest of the animals for your video. Terrific! Perfect! You picked all of your animals. That means it's balloon time! The balloon designs will dance across your video between each animal. Click the balloon you'd like to add here. Ouch! You did it! Cue the parade music! Roll over the music boxes to play the tune. And then click the box you want to hear during your video. Sounds like a winner to me. Ooh, we're just about ready to watch the video parade starring the animals you selected. When the video begins, click these buttons to add pictures. Click these buttons to add sounds. Ready? Then here we go! The end. Great work on the video, everybody. Click here to watch your video again with the pictures and sounds you added. Click here to start the video parade over and add new pictures and sounds. Or click here to make a brand new video. Click here to make a brand new video. Type your first name into the box, then click the green arrow to get things started. Time to line up, everybody. We're gonna make a video. Who's first? Click the animal you'd like to see. Hot dog! Terrific! Perfect! You picked all of your animals. That means it's balloon time. The balloon designs will dance across your video between each animal. Click the balloon. Well, choice. You did it! Cue the parade music! Roll over the music boxes to play the tune. And then click the box you want to hear during your video. Sounds like a winner to me. Come on, pal. Click the flashing green arrow and let's head to the video. We're just about ready to watch the video parade starring the animals you selected. When the video begins, click these buttons to add pictures. Click these buttons to add sounds. Ready? Then here we go! On the video, everybody. Click here to watch your video again with the pictures and sounds you added. Click here to start the video parade over and add new pictures and sounds. Or click here to make a brand new video.
Time to line up, everybody. We're gonna make a video. Who's first? Click the animal you'd like to see at the beginning of your video. Hot dog! Now choose the rest of the animals for your video. Terrific! Perfect! You picked all of your animals. That means it's balloon time! The balloon designs will dance across your video between each animal. Click the balloon you'd like to add here. Well, you did it! Cue the parade music! Roll over the music boxes to play the tune. And then, click the box you want to hear during your video. Sounds like a winner to me. Ooh, we're just about ready to watch the video parade starring the animals you selected. When the video begins, click these buttons to add pictures. Click these buttons to add sounds. Ready? Then here we go! The end. Great work on the video, everybody. Click here to watch your video again with the pictures and sounds you added. Click here to start the video parade over and add new pictures and sounds. Or click here to make a brand new video. Click here to make a brand new video. Type your first name into the box, then click the green arrow to get things started. Time to line up, everybody. We're gonna make a video. Who's first? Click the animal you'd like to see. Hot dog! Terrific! Perfect! You picked all of your animals. That means it's balloon time. The balloon designs will dance across your video between each animal. Click the balloon. Well, choice. You did it! Cue the parade music! Roll over the music boxes to play the tune. And then, click the box you want to hear during your video. Sounds like a winner to me! Come on, pal! Click the flashing green arrow and let's head to the video. We're just about ready to watch the video parade starring the animals you selected. When the video begins, click these buttons to add pictures. Click these buttons to add sounds. Ready? Then here we go! The end. Great work on the video, everybody. Click here to watch your video again with the pictures and sounds you added. Click here to start the video parade over and add new pictures and sounds. Or click here to make a brand new video.
do Mickey Mouse. Vamos trabalhar. Juntem-se ao Mickey e a Minnie enquanto eles ajudam a comunidade. Está na hora do show. Você consegue enfeitar os instrumentos da banda do Clube do Mickey? Coloque os itens sobre os instrumentos. Vamos lá! Continue! Isso mesmo! Está lindo! Você está indo muito bem! Muito bem! Agora está na hora do rock and roll! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Coloque os itens sobre os instrumentos. Vamos lá! Continue! Muito bem! Agora está na hora do rock and roll! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Coloque os itens sobre os instrumentos. Isso mesmo! Está lindo! Você está indo muito bem! Vamos lá! Continue! Isso mesmo! Está lindo! Você está indo muito bem! Muito bem! Agora está na hora do rock and roll! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Jogar outra atividade. Clube do Mickey Mouse. Vamos trabalhar. Juntem-se ao Mickey e a Minnie enquanto... O Mickey e a Minnie estão fazendo uma trilha pela natureza. Você pode ajudá-los a encontrar todos os animais selvagens? Você pode ajudá-los a encontrar todos os animais selvagens? Muito bem! Você encontrou todos os animais selvagens! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Você pode ajudá-los a encontrar todos os animais selvagens? Você pode ajudá-los a encontrar todos os animais selvagens? Você pode ajudá-los a encontrar todos os animais selvagens? Você pode ajudá-los a encontrar todos os animais selvagens? Você pode ajudá-los a encontrar todos os animais selvagens? Muito bem! Você encontrou todos os animais selvagens! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Você pode ajudá-los a encontrar todos os animais selvagens? Você pode ajudá-los a encontrar todos os animais selvagens? Você pode ajudá-los a encontrar todos os animais selvagens?
Você pode ajudá-los a encontrar todos os animais selvagens? Você pode ajudá-los a encontrar todos os animais selvagens? Você pode ajudá-los a encontrar todos os animais selvagens? Muito bem, você encontrou todos os animais selvagens. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Jogar outra atividade. Clube do Mickey Mouse. Vamos trabalhar. Juntem-se ao Mickey e a Minnie enquanto eles ajudam a comunidade. Aqui você pode brincar com os adesivos que você pegou. Arraste e coloque os adesivos na página. Você pode mover os adesivos pela página. Junte mais adesivos jogando mais jogos e atividades. Vamos trabalhar. Juntem-se ao Mickey e a Minnie enquanto eles ajudam a comunidade. A mangueira de incêndio do Mickey e da Minnie tem que ser consertada. Pode ajudá-los? Encaixe os pedaços da mangueira corretamente para consertá-la. Vamos lá! Continue! Isso mesmo! Está lindo! Muito bem! Você a fez voltar a funcionar! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Encaixe os pedaços da mangueira corretamente para consertá-la. Você está indo muito bem! Vamos lá! Continue! Isso mesmo! Está lindo! Você está indo muito bem! Muito bem! Você a fez voltar a funcionar! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Encaixe os pedaços da mangueira corretamente para consertá-la. Vamos lá! Continue! Isso mesmo! Está lindo! Você está indo muito bem! Vamos lá! Continue! Isso mesmo! Muito bem! Você a fez voltar a funcionar! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Encaixe os pedaços da mangueira corretamente para consertá-la. Está lindo! Você está indo muito bem!
Vamos lá. Continue. Isso mesmo. Está lindo. Você está indo muito bem. Vamos lá. Muito bem, você a fez voltar a funcionar. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de jogar de novo. Jogar outra atividade. Clube do Mickey Mouse. Vamos trabalhar. Juntem-se ao Mickey e a Minnie enquanto eles ajudam a comunidade. Ajude o Mickey e seus amigos a ficarem prontos para tocar. Procure nos itens de vestuário. Daí arraste e coloque-os para eles experimentarem. Vamos lá! Muito bem! Isso é perfeito para esse trabalho! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Procure nos itens de vestuário. Daí arraste e coloque-os para eles experimentarem. Continue! Isso mesmo! Muito bem! Isso é perfeito para esse trabalho! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Procure nos itens de vestuário. Daí arraste e coloque-os para eles experimentarem. Está lindo! Você está indo muito bem. Muito bem. Isso é perfeito para esse trabalho. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Jogar outra atividade. Clube do Mickey Mouse. Vamos trabalhar. Juntem-se ao Mickey e a Minnie enquanto eles... do Mickey Mouse, diversão na fazenda. Junte-se ao Mickey para um dia de diversão na fazenda. Mickey e seus amigos estão prontos para um dia na fazenda, mas precisam de ajuda para escolher uma roupa. Arraste e coloque as peças de roupa para experimentar como ficam. Está lindo! Isso parece fantástico! Boa escolha! Isso parece fantástico! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Arraste e coloque as peças de roupa para experimentar como ficam. Olá, parceiro! Lindo! Isso parece fantástico! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Arraste e coloque as peças de roupa para experimentar como ficam.
Isso parece fantástico! Boa escolha! Olá, parceiro! Está lindo! Isso parece fantástico! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Jogar outra atividade. A casa do Mickey Mouse. Diversão na fazenda. Está na hora de colher as maçãs. Ajude o Mickey a pegá-las. Mova a cesta do Mickey para os lados para pegar as maçãs antes que o seu tempo acabe. Ótima colheita! Boa pegada! Essa maçã parece bem saborosa. Isso sim que eu chamo de colheita. Muito bem, você colheu muitas maçãs saborosas. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Mova a cesta do Mickey para os lados para pegar as maçãs. Pegue uma maçã dourada para ganhar pontos extras. Pegue uma maçã dourada para ganhar pontos extras. Pegue uma maçã dourada para ganhar pontos extras. Ótima colheita! Boa pegada! Essa maçã parece bem saborosa. Isso sim que eu chamo de colheita. Muito bem, você colheu muitas maçãs saborosas. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Mova a cesta do Mickey para os lados para pegar as maçãs antes que o seu tempo acabe. Para ganhar pontos extras. Pegue um relógio caindo para ganhar tempo extra. Pegue uma maçã dourada para ganhar pontos extras. Boa pegada! Pegue um relógio caindo para ganhar tempo extra. Pegue um relógio caindo para ganhar tempo extra. Essa maçã parece bem saborosa. Isso sim que eu chamo de colheita. Pegue uma maçã dourada para ganhar pontos extras. Ótima colheita! Pegue uma maçã dourada para ganhar pontos extras. Boa pegada! Pegue uma maçã dourada para ganhar pontos extras. Essa maçã parece bem saborosa. Pegue um relógio caindo para ganhar isso tempo extra. Isso sim que eu chamo de colheita. Pegue uma maçã dourada para ganhar pontos extras. Ótima colheita!
Pegue um relógio caindo para ganhar tempo extra. Boa pegada. Pegue uma maçã dourada para ganhar pontos extras. Muito bem, você colheu muitas maçãs saborosas. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Jogar outra atividade. A casa do Mickey Mouse. Diversão na fazenda. Junte-se ao Mickey para um dia de diversão na fazenda. Aqui você pode brincar com os adesivos que você pegou. Arraste e coloque os adesivos na página. Você pode mover os adesivos pela página. Junte mais adesivos jogando mais jogos e atividades. Diversão na fazenda. Junte-se ao... A fazenda do Mickey está uma bagunça. Ajude a limpar todo o feno e encontre o que está escondido. Esfregue a tela para limpar todo o feno. Continue para garantir que você não vai esquecer nenhum. Muito bem, você limpou toda a fazenda. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Esfregue a tela para limpar todo o feno. Continue para garantir que você não vai esquecer nenhum. Muito bem, para garantir que você não vai esquecer nenhum. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Esfregue a tela para limpar todo o feno. Continue para garantir que você não vai esquecer nenhum. Continue para garantir que você não vai esquecer nenhum. Muito bem, você limpou toda a fazenda. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Jogar outra atividade. A casa do Mickey Mouse. Diversão na fazenda. Junte-se ao Mickey para um dia... Os animais da fazenda estão querendo fazer uma música. Você consegue lembrar da ordem em que eles cantam? Lembre-se da ordem dos sons dos animais. Depois é a sua vez de tocar neles na mesma ordem. Muito bem, você se lembrou de muitos sons dos animais. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Lembre-se da ordem dos sons dos animais. Depois é a sua vez de tocar neles na mesma ordem. Muito bem, você se lembrou de muitos sons dos animais. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Lembre-se da ordem dos sons dos animais.
Depois é a sua vez de tocar neles na mesma ordem. Esse não é o animal certo. Procure o animal brilhante. Esse não é o animal certo. Muito bem, você se lembrou de muitos sons dos animais. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Jogar outra atividade. A casa do Mickey Mouse, diversão na fazenda. Junte-se ao Mickey para um dia de diversão na fazenda. A casa do Mickey Mouse, parada dos bichos da Minnie. Junte-se a Minnie e seus amigos para uma parada dos bichos muito especial. Crie um novo laço lindo que seja perfeito para os bichinhos. Arraste e coloque os itens de decoração no laço para criar o seu próprio modelo. Oh, que adorável! Boa escolha! Oh, que fofo! Ficou fantástica! Os bichinhos vão adorar! Muito bem! A Minnie amou o novo laço que você criou! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Arraste e coloque os itens de decoração no laço para criar o seu próprio modelo. Oh, que adorável! Boa escolha! Oh, que fofo! Ficou fantástica! Muito bem! A Minnie amou o novo laço que você criou. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Arraste e coloque os itens de decoração no laço para criar o seu próprio modelo. Muito bem! A Minnie amou o novo laço que você criou. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Jogar outra atividade. A casa do Mickey Mouse, parada dos bichos da Minnie. Junte-se a Minnie e seus amigos para uma parada. A lavadora de animais causou problemas de encanamento e agora tem água vazando por todos os lados. A Minnie teve uma ideia laçástica. Amarre laços em volta dos canos, tocando nos vazamentos. Está funcionando! Arrumar encanamentos nunca esteve tão na moda. Os canos nunca estiveram tão bonitos. Você está indo muito bem. Outro vazamento impedido. Está funcionando. Arrumar encanamentos nunca esteve tão na moda. Os canos nunca estiveram tão bonitos. Você está indo muito bem. Graças a você, todos os canos estão remendados. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo.
A Minnie teve uma ideia laçástica. Amarre laços em volta dos canos, tocando nos vazamentos. Outro vazamento impedido. Está funcionando. Arrumar encanamentos nunca esteve tão na moda. Os canos nunca estiveram tão bonitos. Você está indo muito bem. Outro vazamento impedido. Está funcionando. Muito bem. Graças a você, todos os canos estão remendados. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. A Minnie teve uma ideia laçástica. Amarre laços em volta dos canos, tocando nos vazamentos. Arrumar encanamentos nunca esteve tão na moda. Os canos nunca estiveram tão bonitos. Você está indo muito bem. Outro vazamento impedido. Está funcionando. Arrumar encanamentos nunca esteve tão na moda. Os canos nunca estiveram tão bonitos. Você está indo muito bem. Outro vazamento impedido. Está funcionando. Nunca esteve tão na moda. Graças a você, nunca estiveram tão bonitos. Estão remendados. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Jogar outra atividade. A casa do Mickey Mouse, parada dos bichos da Minnie. Junte-se a Minnie e seus amigos para uma parada dos bichos muito especial. O Fígaro está pronto para ser limpo e arrumado para a parada. Lembre-se da ordem que as partes da máquina se movem. Daí, toque-as na mesma ordem para limpar o fígado. Muito bem! O fígado está perfeitamente arrumado. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Lembre-se da ordem que as partes da máquina se movem. Daí, toque-as na mesma ordem para limpar o fígado. Muito bem! O fígado está perfeitamente arrumado. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Lembre-se da ordem que as partes da máquina se movem. Daí, toque-as na mesma ordem para limpar o fígado. Thank you.
não está muito correto. Aperte o botão de repetir para ver a sequência de novo. Muito bem! O Fígaro está perfeitamente arrumado. Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Jogar outra atividade. A casa do Mickey Mouse, parada dos bichos da Minnie. Junte-se a Minnie e seus amigos para uma parada do... Chegou o dia da parada dos animais. A Minnie e seus amigos querem que você entregue os prêmios. Arraste e coloque o prêmio no bichinho correspondente. Melhor de todos! Muito bem! A parada dos animais foi um grande sucesso! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Arraste e coloque o prêmio no bichinho correspondente. Muito bem! A parada dos animais foi um grande sucesso! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Arraste e coloque o prêmio no bichinho correspondente. Oh, que adorável! Um vencedor merecido! Ótima escolha! Perfeito! Muito bem! A parada dos animais foi um grande sucesso! Você ganhou um adesivo novo para o seu livro de adesivos. Jogar de novo. Jogar outra atividade. A casa do Mickey Mouse, parada dos bichos da Minnie. Junte-se a Minnie e seus amigos para uma parada dos bichos muito especial. Thank you.
Gorge. Oh!
Oh!
Wow!
Oh, my! Gorge. Thank you.
chorar a escada? Clubhouse. Well, hiya, pal. It's me, Mickey Mouse. Boy, am I glad you're here, because the Mickey Mouse Clubhouse has just become Mickey Mouse Playhouse. Are you ready to make something new? Or are you ready to squish? Which clay mold should we pick? I thought you might go with that one.
Great. Now you just catapult them. And now we can start. Oh. Which clam mold should we pick? Hot dog! Down it goes! A stretch tool. Oh, that looks great! Don't forget, you can also take a picture. Got some shapes. Hot dog! Which mouse tool should we start with? Maybe a little something extra? Yellow! I thought you might go with that one. Which mouse tool should we start with? Yeah! We can hot dog! All you gotta do is pick a mouse tool. Which mouse tool should we start with? All you gotta do is pick a mouse tool. I can't wait to see what you're gonna make next. Yeah, we can add some shapes. Now, what shape would look best? Pink. That shape will work really well. Which mouse tool should we start with? Don't forget, you can also take a picture of your masterpiece. Which mouse tool should we start with? All you gotta do is pick a mouse tool. Can't wait to see what you're gonna make next. Let's add some shapes. Maybe you could find a set of wings for your clay. Oh, I like that one a lot. Which mouse tool should we start with? Maybe a little something extra? Pick a shape and a color. Awesome! All you gotta do is pick them out. How about we add a little something? White! Nice choice! All you gotta do is pick a mouse tool. Got some shapes. Awesome! Which mouse tool should we start with? A little something extra? Pick a shape and a color. Pink. Peach. Hot dog. Maybe a little something extra? Oh, I like that one a lot. All you gotta do is pick a mouse tool. And now we can start all over again. Or even better, we can do some squishing.
animals should we pick? Hot dog! To keep going, down it goes! All you gotta do is pick a mouse catool. Bumpy Catool. Looks great so far. What's next? Wanna keep going? There's lots more to do. The Magic Play Brush. Are you ready to start over? The Push Catool. Let's add some shapes. Maybe you could find a set of wings for your pink. Nice choice. All you gotta do is pick a mouse catool. I'm gonna add a shape. Peach. That shape will work really well. All you gotta do is pick a mouse catool. How about we add a little something? Nice choice. Which mouse catool should we start with? Let's add some shapes. Yellow. That shape will work really well. Which mouse catool should we start with? Maybe a little something extra? Pick a shape and a color. Red! Hot dog! All you can. Pink! Red! Nice choice. Which mouse catool should we start with? You can also take a picture of your creation. How about we add a little something? White! Oh, I like that one a lot. All you gotta do is pick a mouse catool. And now, we can start all over again! Or, even better, we can do some squishing! The quicker you pick a squisher, the quicker you get to squish! The inflator at cool! You're gonna love that squisher! Wow! I think that's the best squish yet! Do it again! Do it again! See that one again! Nice squishing, pal! The Inflatorator! Cool! You're gonna love that squisher! The Twisterator! That's gonna make an awesome squish! Do it again! Do it again! See that one again!
action, pal! Do it again! Do it again! Come on, let's see that one again! Twisterator! And now, we can start all over again! Or, even better, we can do some squishing! Are you ready to make something new? Or, it's me, Mickey Mouse! Boy, am I glad you're here! Cause the Mickey Mouse Clubhouse has just become a Mickey Mouse Playhouse! So, you want to make something out of clay? Well, alright! Let's get started! Which clay mold should we pick? Oh, I like that one a lot! To keep going, just pull the mouse lever! Goodbye, clay! See you soon! Oh, you got the stretch tool! Don't forget, you can also take a picture of your creation! Are you ready to start over? Maybe a little something extra? I thought you might go with that one! All you gotta do is pick a mouse couture, a bumpy couture. The push couture. I can't wait to see what you're gonna make next. The magic clay brush. That'll make your mold look brand new. Out of shape. How about a mouse? Nice choice. All you gotta do is pick a mouse tool. How about we teal? Need a color? Well, gosh. Oh, I like that one a lot. Which mouse tool should we start with? Bumpy tool. The push tool. That looks awesome. The stretch tool. Oh, that looks great. And now we can start all over again. Or even better, we can do some squishing! And now, we can start all over again! Or, even better, we can do some squishing! Get ready, Clay! You're about to be squished! Do it again! Come on, let's see that one again! Squishing, pal! Do it again! Do it again! Twisterator! Get ready, Clay. You're about to be squished. Great squishing, pal. Kapow! Oh, boy! Hot dog! Now that's an inflatorator. Get ready, Clay. You're about to be squished. Thank you.
on! Let's see that one again! Great squishing, pal! Do it again! Do it again! Come on! Little melter! Tap and breaker! Alright, pal! Check with a grown-up and you'll be on your way! And now, we can start all over again! You want to check out the gallery? And now, we can start all over again! Or, even better, we can do some squishing! Which clay mold should we pick? Awesome! Great! And now, we can start... Which clay mold should we pick? Peach! Teal! Pink! Hot dog! To the shopping room! The Pushka tool! The Bumpy tool! That's gonna make for a great picture! Dog. Let's start from scratch, a magic clay brush. Which mouse tool should we start with? Maybe a little something extra? Pick a shape and a color. Red, tan, white. You sure know how to pick them. All you gotta do is pick a mouse tool. Out of shape. How about yellow? Like my peel. I thought you might go with that one. Which mouse tool should we start with? The stretch tool. Don't forget, you can, and now we can start all over again. Or, even better, we can do some squishing! Gosh, and there sure are a lot of cool squishers to melter! To melter! And that's one of my favorites! Ready? Squish! Do it again! Do it again! Come on, let's see that one again! Great squishing, pal! Do it again! Do it again! The melter! The inflatorator! That's one of my favorites! Ready? Squish! Come on! Let's see that one again! Ready? Squishing, pal! Kapow! And now, we can start all over again! Or, even better, which clay mold should we pick? And now, we can start all over again! Or, even better, you wanna check out the gallery? Awesome! You can just, and now, we can start all over again! Or, even better, there's lots more fun in store. Just ask a grown-up for help.
Are you sure you want to throw this one away? Which mammals should we pick? Hot dog! And now we can... Which mammals should we pick? Eel! I like hot dog! Here we go! The Pushka tool! Got some shapes! Maybe you could find a set of wings for your black! Now, what shape would look best? Pink! Awesome! All you gotta do is pick a mouse tool. The magic clay brush is a special tool that'll put your mold back to the way it started. Maybe a little something extra? Need a color? Awesome! Which mouse tool should we start with? Don't forget, you can also take a picture of your masterpiece. And now, we can start all over again. Or, even better, the Twisterator. That's gonna make an awesome squish. Oh boy! Hot dog! Now that's a squish! Wow, I think that's the best squish yet! Let's do it again! Come on, let's do that one again! Great squishing, pal! Inflatorator! Let's get in play! You're about to be squished! Come on, let's see that one again! Nice squishing, pal! Twisterator! Great choice! Now, let's see the squish! Kapow! Oh boy! Hot dog! Now that's a squish! Inflatorator! That's one of my favorites. Ready? Squish! Do it again! Do it again! Come on, let's see that one again. Great squishing, pal! The melter! And now, we can start all over again. Or, even better, we can do some squishing! Mickey Mouse Clubhouse! Well, hiya, pal! It's me, Mickey Mouse! Boy, am I glad you're here! Cause the Mickey Mouse Clubhouse has just become a Mickey Mouse Playhouse! Are you ready to make something new? Or are you ready to squish? You wanna check out the gallery? And now we can start all over! Which clay molds should we pick? Pink, peach, teal, pink, yellow. Nice choice. To keep going, just pull the mouse lever. Down it goes. The stretch tool. How about we add a little something? That shape will work really well. Which mouse tool should we start with? You can also take a picture of your creation. The stretch tool.
Yeah, we can add some shrimps. Hot dog! All you gotta do is pick a mouse catool. Which mouse catool should we start with? Let's add some shapes. Maybe you could find a set of wings for your play. Nice choice. Which mouse catool should we start with? Maybe a little something extra? Pick a shape and a color. That shape will work really well. Which mouse catool should we start with? The magic clay brush. That'll make your mold look brand new. The push catool. Looks great so far. What's next? Want to keep going? And there's lots more to do. All you gotta do, Bumpy Catool. The Push Catool. The Stretch Catool. And don't forget, you can also take a picture of your masterpiece. Got some shapes. That shape will work really well. Maybe a little something extra? Yellow, pink, hot dog! All you gotta do is pick a mouse catool. How about we add a little something? Oh, I like that one a lot. Which mouse catool should we start with? Let's add some shapes. White, time to play ball. Awesome. All you gotta do is pick a mouse catool. Some shapes. Nice choice. All you gotta do is pick a mouse catool. Which mouse catool should we start with? Maybe a little something extra? Pick a shape and a color. Oh, I like that one a lot. Which mouse catool should we start with? Yeah, we can add tail. I'd say your clay's the star attraction. Hey, and that's awesome. All you gotta do is pick a mouse catool. Bumpy Catool. Don't forget, you can also take a picture of your creation. And now we can start all over again. Or even better, we can do some squishing. Which mouse catool should we start with? The stretch catool. Oh, that looks great. And now we can start all over again. Or even better, we can do some squishing. Oh!
McDonald's should we pick? I thought you might go with that one. Great. Not won't be long now. How about some shapes? That shape will work really well. Which mouse tool should we start with? Maybe a little something pink. How about a mouse mustache? Hot dog! All you gotta do is pick a mouse tool. How about we add a little something? Oh, I like that one a lot. Which mouse tool should we start with? Let's add some shapes. You sure know how to pick them. All you gotta do is pick a mouse tool. A pen. Oh, I like that one a lot. All you gotta do is pick a mouse tool. Got some shapes. Teal. Pink. I'd say your play's the star attraction. Hey, and that's an idea. How about adding a star? Need a color? Oh, I like that one a lot. Which mouse tool should we start with? That's gonna make for a great picture. And now, we can start all over again. Or, even better, we can do some squishing. Which clay mold should we pick? I like to do a shopping room. Which mouse tool should we start with? Got some shapes. Time to clean. Nice choice. All you gotta do is play out a shape. Awesome. Which mouse tool should we start with? The stretch tool. Gotta do is pick a mouse tool. You're out of shape. Black. Awesome. All you gotta do is pick a tool. I thought you might go with that one. Which mouse tool should we start with? Let's add some shapes. Maybe you could find a set of wings for your play. Peach! That shape will work really well. All you gotta do is pick a mouse tool. I'm out of shape. Teal. Yellow. Time to awesome. All you gotta do is pick a mouse tool. Out of shape. I thought you might go with that one. Which mouse tool should we start with? Yeah, we can add some shapes. Now, what shape would look tan? Red. Oh, I like that one a lot. Which mouse tool should we start with? Don't forget, you can also take a picture of your masterpiece. How about we add a little something?
Black! White! How about... Oh, I like that one a lot. All you gotta do is pick a mouse catool. How about we add a little something? You sure know how to pick 'em. Which mouse tool should we start with? And now we can start all over again. Or even better, we can do some squishing. Which squisher will it be? That's gonna make an awesome squish! Squishing, pal! Twisterator! Get ready, Clay! You're about to be squished! Wow! I think that's the best squish yet! Do it again! Come on! Let's see that one again! Great squishing, pal! Inflatorator! Get ready, Clay! You're about to be squished! Do it again! Come on, let's see that one again! The melter! And now, we can start all over again! Or, even better, we can do some squishing! So what'll it be? Shape or squish? Huh? Gorge. We'll be right back.
Oh my! Wow! Oh my! Thank you.
Wow!
Thank you.
Time to line up, everybody. We're gonna make a video. Who's first? Click the animal you'd like to see at the beginning of your video. Hot dog! Now choose the rest of the animals for your video. Terrific! Perfect! You picked all of your animals. That means it's balloon time! The balloon designs will dance across your video between each animal. Click the balloon you'd like to add here. Whoa! You did it! Cue the parade music! Roll over the music boxes to play the tune. And then, click the box you want to hear during your video. Sounds like a winner to me. Ooh, we're just about ready to watch the video parade starring the animals you selected. When the video begins, click these buttons to add pictures. Click these buttons to add sounds. Ready? Then here we go! The end. Great work on the video, everybody. Click here to watch your video again with the pictures and sounds you added. Click here to start the video parade over and add new pictures and sounds. Or click here to make a brand new video. Click here to make a brand new video. Type your first name into the box, then click the green arrow to get things started. Time to line up, everybody! We're gonna make a video! Who's first? Click the animal you'd like to see. Hot dog! Terrific! Perfect! You picked all of your animals. That means it's balloon time! The balloon designs will dance across your video between each animal. Click the balloon. Well, choice! That